Olá pessoal, eu sou Ronaldo Nunes, eu estou aqui no Pantanal, em Cáceres, no centro do Pantanal. Mas por que que eu estou aqui? Hoje eu estou aproveitando fazendo um passeio de barco, um dia inteiro aqui nesse belíssimo Pantanal, uma maravilha, cheia de animais, flora, fauna, muito, muito interessante. Mas não é por isso que eu estou aqui, eu estou aqui também com meus dois filhos, porque a gente está junto com o Projeto Gonçalinho. O que que é o Projeto Gonçalinho? É um projeto junto com a Alemanha. Eu moro na Alemanha também, sou brasileiro, mas 20 anos moro na Alemanha. Estamos aqui ajudando as crianças carentes de um bairro aqui de Cáceres. Um projeto muito importante. Para ter mais informação, é só digitar no Google Projeto Gonçalinho. Vale a pena. Finalizamos mais um passeio de barco aqui no Pantanal de Cáceres, desta vez com um grupo da Alemanha.